gostoso. Meu povo maravilhoso, vim ao norte de Portugal e hoje estou todo vaidoso, diretamente da capital. Trago um abraço para Lindoso. Chega, que o frio está de rachar. A ver se a gente se aconchega. Também te quero cumprimentar. Como vais, meu amigo? Pega. Nesta noite está tão negra. Nesta noite está tão negra. A cantar fostes o primeiro. A cantar tu foste o primeiro. Desculpa lá, pessoal, mas acho que morreu um barbeiro. Não quero ser azeiteiro. Não quero ser azeiteiro nestas terras de Lindoso. Nestas terras de Lindoso. Estes da capital e ele da Póvoa de Lanhoso. Não te armes em vaidoso e não te armes em vaidoso, que esta terra não nos pertence, que eu estou na capital. O sangue é arco-íris. Para cantar ao desafio, eu hoje não vim para a guerra. Vim para cantar ao desafio, que o sangue é da terra que fica do outro lado do rio. E eu estou a morrer de frio. E eu estou a morrer de frio, que na perna tenho pelo. Que na perna tenho pelo. E com a aragem que me corre, vou apanhar uma cirrose do tornozelo. Cada um com o seu estilo. Eu já reparei em ti. E cada um com o seu estilo. Cada um com os seus estilos. Tu só casaste há um mês e já engordaste os 10 quilos. Mas olha, eu não te largo. Eu não como os mirtilos. E oh piga, não te largo, que se começa à tua custa, em vez de mais gordo estava mais magro. Oh que fraca sorte a minha. E oh que fraca sorte a minha, que aqui há tanto artista e tanta moça jeitosinha. A mim calhou-me um terrorista. Que eu já te corto a crista. Que creja te corto a crista. Sou cristão, não sou ateu. Sou cristão, não sou ateu. E eu cá sou um terrorista. Mas olha que a bomba sou eu. Que a pega arrasta a asa, eu não estou na brincadeira. Que a pega arrasta a asa. Que a pega arrasta a asa, já passou o São João. Deito a sardinha na brasa, pelo menos há quem o goste. A mulher que eu tenho em casa. Thank you.
hoje não há cabrasa, é que hoje não está brasa. Trema terra, abana o ar, que mulher é que tens em casa? Ainda mais de explicar, é que este gajo é tolinho, vocês deveis de reparar. Que este gajo é tolinho, dos que se passam a vida a gravar, e acaba sempre a noite sozinho. Ainda vais levar no focinho, ainda vais levar no focinho. Nossa luta continua, nossa luta continua. Hoje não acabo sozinha, se não for mais acabo com a tua. Com berças sabem a mel, tu caíste na ratoeira. Com berças sabem a mel, com berças sabem a mel. Fostes falar a fraca porta, está sozinha no hotel. Tem cuidado com o Daniel, tem cuidado com o Daniel, para ele te dizer o que quer. Olha, não me vou preocupar, pega com a minha mulher. É que a minha mulher gosta de homens e tu és um maricas qualquer. Seja aquilo que Deus quiser, seja aquilo que Deus quiser, que eu sou loiça fina e rara, que eu sou loiça fina e rara. Aqui o maricas és tu, que eu tenho barba na cara. Falaste na Cinderela, disseste aqui há pouquinho, falaste na Cinderela, falaste na Cinderela. E ao peso que tu deitas, oh rapaz, coitada dela. Ainda não viste o peso dela, ainda não viste o peso dela. Olha para mim, meu camarada, e não te gabes dessa barba nesta noite tão sagrada. Que se o Daniel se enervar, arranca-te a barba à chapada. Tem calminha, camarada, tem calminha, camarada, e vê lá no que é que te metes. Vou fazer uma vaquinha com o povo, a ver se compras umas giletes. Quem fala assim também promete, quem fala assim também promete, e o povo até se espanta, e o povo até se espanta. Olha, tenho a medida certa para me aquecer a garganta. E hoje aqui há quem canta, e hoje aqui há quem canta, há de cair no meu enredo, há de cair no meu enredo. Bota cantigas para a frente, que este povo não tem medo, que este povo não tem medo. Daniel é apenas o que eu acho, também tenho a medida certa para fazer cócegas lá embaixo. Para de te armar embaixo, para de te armar embaixo. Está bonito este pagode, eu não te quero bater muito. Bater o Daniel não pode, que ainda sou castigado pelo pão, por estar a malhar num bode. Espero que ele não
se incomode. Espero que ele não se incomode da forma que eu aqui jogo. Sabes que estou a brincar contigo, eu dou-te carinho mais logo. Esta não vai sair para ti, esta não vai sair para ti, Daniel, oh rapazinho. Daniel, oh rapazinho, olha que tu aqui não tens culpa, quem tem culpa é o São Martinho. Também te dão nesse focinho, também te dão nesse focinho, disse-te há bocado na pausa. Disse-te há bocado na pausa, e eu estava em casa com os pés quentes, e só vim por tua causa. Antes de fazer uma pausa, antes de fazer uma pausa, antes que ele faça alguma asneira, e que ele está-se a queixar, mas é tudo na brincadeira. Não passo mais nenhuma rasteira, não passo mais nenhuma rasteira, e olha que ainda é cedo, é que o gajo tem a barba grande, tem ali uma bomba e eu tenho medo. Há de cair no meu enredo, há de cair no meu enredo, e não esperas pela demora. E não esperas pela demora. Tem medo com ela lá dentro, o que fará se atirar fora? Estás perto dos aparelhos, o recado não é só para ti. Estás perto dos aparelhos, estás perto dos aparelhos, um pediu-me por favor, e o canário pediu-me de joelhos. Está a precisar de conselhos, está a precisar de conselhos. Olha, se isto for verdade, o que lhe havia de dar, pôr-se de joelhos com essa idade. É preciso é amizade, quando acabar é porque chega, e quero pedir ao meu povo umas palminhas para o Piga. De tretas para mim já chega, de tretas para mim já chega, e não digo coisas à toa. Não digo coisas à toa, mas batei as mesmas palmas para o meu amor de Lisboa. Eu digo a cada pessoa, santo Deus todo poderoso, ai que cenário bonito, olha que não estou no gozo. Palmas para a vaca e para o burro do presépio do Lindoso. Tu fostes maravilhoso, tu fostes maravilhoso, batem à porta trus-trus. Batem à porta trus-trus, já tu disse uma vez, anda aqui ó menino Jesus. Que é coisa que não me seduz, que é coisa que não me seduz. Isto agora é em que está bom. A vaca e o burro estão aqui, e o boi está na mesa do som. Minha gente, vou-me embora, minha gente, vou-me embora. Eu acho que aqui não errei. Boa noite para vós todos, de quem sempre me lembrarei.
E tu hoje já vais cantinho daquelas que aqui te dei. Oh, amor da minha vida, oh, amor da minha vida, da minha vida, meu amor. Da minha vida, meu amor, dois a oito é para a semana e palminhas faz sabor. Todos, muito obrigado.